paz e luz para você. Eu estou dentro da Gruta dos Milagres. E daqui desse lugar tão forte, aonde a presença de Jesus é tão grandiosa, poderosa, eu quero trazer uma palavra revelada do Espírito do Deus vivo de Israel, para que seja instrumento de despertamento para a sua vida. Isaías capítulo 41, versículo 17, nos diz a palavra de Deus: os aflitos e necessitados buscam águas, e não as há. E a sua língua se seca de sede, mas eu, o Senhor, os ouvirei. Eu, o Deus de Israel, não os desampararei. Abrirei rios em lugares altos e fontes no meio dos vales. Tornarei o deserto em tanques de águas e a terra seca em mananciais. Plantarei no deserto o cedro e a árvore de cita, e a murta e a oliveira. Conjuntamente, porei no ermo a faia, o olmeiro e o álamo, para que todos vejam e saibam e considerem e juntamente entendam que a mão do Senhor fez isso e o Santo de Israel o criou. Apresentai a vossa demanda, diz o Senhor. Trazei as vossas firmes razões, diz o Rei de Jacó. Eu estou neste lugar onde todos podem ver o que o Espírito de Jesus Cristo fez na vida de tanta gente que aqui entrou. Aqui no Monte Manaim, dentro da Gruta dos Milagres, pessoas entram com enfermidades terríveis, sofrendo com doença que foi mandada para o seu corpo. E não foi mandada por Deus, foi mandada por espíritos das trevas ou por alguém que invejava, maldizia, desejava o mal, a ruína, o sofrimento daquela pessoa. E aqui dentro, o Espírito de Jesus, numa força incomparável, inalcançável, irrebatível, fez vir a cura sobre o corpo dos enfermos e uma saúde plena que só Ele tem para dar. As muletas testemunham o poder que só Deus tem. As fotografias no teto são testemunho de milhares de pessoas que hoje estão sorrindo, porque aqui dentro entraram viciadas ou foram representadas nestas fotografias por um pai, por uma mãe, por um ente querido que estava em desespero ao ver o vício consumindo a vida dessa pessoa e veio aqui dentro buscar a libertação e levou esta libertação para esta pessoa. E hoje esta foto está aqui para dizer: bendito seja o Cordeiro de Deus, Jesus Cristo, que é vivo, todo-poderoso para libertar
uma pessoa do sofrimento terrível que ela vive. Glória a Deus. Muito forte estar aqui e poder contemplar toda esta manifestação do poder de Deus, da vida de Jesus. Eu vou dobrar os meus joelhos agora perante a cruz que tem no fundo da gruta. Cruz vazia, porque Jesus, como eu disse ainda há pouco, está vivo. Por isso tanta gente é curada aqui. Por isso tanta gente é libertada aqui. Porque Jesus as libertou, as curou de uma forma que em nenhum outro lugar elas conseguiram alcançar. Tamanha graça, tamanho poder. O apóstolo Paulo escreveu aos Efésios, capítulo 3, versículo 14. Por esta causa me ponho de joelhos perante Deus, o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Eu quero fazer como fez o apóstolo Paulo, dobrar os meus joelhos e, por causa da sua vida, que está sendo alcançada pela revelação de Deus e tem tudo para ser uma vida feliz, bem-sucedida, de sucesso, próspera, saudável, com o espírito em autocontentamento. Eu quero orar por você e me pôr de joelhos perante Deus, o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Feche os seus olhos agora e receba a oração em seu favor. Senhor, meu Deus e meu Pai Todo-Poderoso, eu te apresento nesta hora a vida deste meu irmão, desta minha irmã, essa pessoa que me assiste agora, que é teu filho, meu Pai, tua filha. Olha, meu Deus, para esta pessoa que passa por um vale muito grande e que muitas das vezes olhou para a adversidade e pensou: será que tem jeito? Não encontrou forças para seguir. E hoje nasce uma nova esperança no seu peito, na sua visão, na sua expectativa de vida. Porque o Senhor a revela através dessa programação. Olha para ela, meu Pai, para que este vale que ela tem passado, essa luta toda que ela tem passado, tenha um fim aqui. Porque este é o Monte Manaim, o lugar da glória do Senhor, ó Deus, sobre a vida daqueles que dão crédito à revelação do Teu Santo Espírito. Abençoe esta vida, abençoe esta casa e revele a esta pessoa os mistérios que envolvem a escada de Jacó, Moshab e Elohim, o centro do poder do Senhor, ó Altíssimo, em nome de Jesus, amém e graças a Deus. Thank you.
Graças a Deus. Que Deus abençoe muito a sua vida. E nós estamos chegando nos momentos finais do nosso programa Milagres na TV. Mas antes, eu quero dizer para você algo muito importante, de grande interesse à sua felicidade. Nós aqui no Monte Manaim estaremos em grande multidão no próximo dia 27 de julho, o dia que subiremos a pés descalços a escada de Jacó em direção a Moshab Elohim, o centro do poder de Deus, e terá nesta noite memorável a inauguração da brilhante estrela da manhã, que foi colocada entre os dois castiçais. A palavra de Deus diz que Deus habita entre os dois castiçais. Eu quero pedir que coloque algumas cenas do Monte Manaim, o topo da montanha sagrada, o topo da escada da revelação, que Deus primeiramente deu a Jacó, e hoje, nos nossos dias, se encontra no Monte Manaim, e nesta escada quem sobe, num ato profético de fé violenta, nunca mais desce na vida. O Deus que ergueu Jacó vai erguer a vida de cada pessoa que neste dia de tanta concentração de fé e poder de Deus também vai erguer a vida dessas pessoas. Dia 27 de julho de 2019. Vai ser a consagração da brilhante estrela da manhã, a estrela da riqueza, a estrela da prosperidade, a estrela guia, chamada estrela de Jeová Jiré. Porque dia 27 vai ser a noite do provedor, o Deus da provisão, aquele que tudo provê. Ele provê a paz que você precisa para a sua vida, ele provê a alegria que você precisa, provê a bênção para a sua família. Palavra de Deus em Apocalipse 22, versículo 16 e 17, diz que Jesus é a resplandecente estrela da manhã. Por isso que a estrela tem 7 guaridas e 6 pontas, perfazendo-se o número 13, Jesus é o primeiro e o último no alfabeto grego, o alfa e o ômega. 13 quer dizer Jesus e os 12 apóstolos, ou os 12 apóstolos e Jesus, porque Jesus é o primeiro e o último. Quando Jesus ressuscitou e foi para o céu, ele mandou o Espírito Santo. Eram 12 apóstolos. E quando Judas morreu, eles elegeram Matias. E o 13º apóstolo foi Paulo.
o primeiro apóstolo da revelação. Ele não foi escolhido fisicamente por Jesus ou por uma outra pessoa. Ele foi escolhido em espírito, ele foi escolhido pelo céu. Nenhum homem designou Paulo para ser apóstolo, porque apóstolo não era um apóstolo da religião. O apóstolo Paulo era o apóstolo da revelação. O primeiro apóstolo da revelação. E pela revelação que nos alcança, nós somos tomados de uma fé violenta, empoderados a uma fé violenta que nos traz a convicção dos fatos que esperamos em Deus. No topo da escada de Jacó, no centro do poder de El Shaddai, o Deus Todo-Poderoso de Israel, o Deus vivo que nos escolheu e nos tirou do império das trevas, que é o mundo, e nos trouxe para a sua maravilhosa luz. Pense sobre isso. Jesus Cristo é o único Salvador da humanidade e o único que pode fazer por você aquilo que homem nenhum pode fazer. Vai ser um dia muito forte e abrir-se-á um tempo de vitórias infindáveis na sua vida. Porque quem sobe a escada de Jacó, aqui no Monte Manaim, nunca mais desce na vida. Deus abençoe você. Até amanhã. Paz e luz.